E aí, meus amigos e amigas, eu sou o Raul Games, esse aqui é o canal Nostalgia dos Games. E no vídeo de hoje vamos ver 7 coisas sobre o Mega Drive, que fez a alegria de muita gente na era 16-bits. Lembrando que existem muito mais outras curiosidades sobre o console, muitas, mas muitas mesmo. Mas o vídeo de hoje faz parte de uma série aqui do canal sobre 7 coisas sobre algum console, e a bola da vez é o Mega Drive. E é claro, né, se gostarem do vídeo, deixa aquele like super nostálgico. E se gostar muito mesmo, já se inscreva no canal para receber vídeos cheios de curiosidades com muito conteúdo das antigas todos os dias. Combinado? Então partiu pro vídeo. Nas antigas, o cenário dos consoles de mesa era bem diferente de hoje em dia. Tinha uma presença pesada da Nintendo e aos poucos disputando o território estava a Sega. O Super Nintendo e o Mega Drive batalhavam palmo a palmo pela preferência dos consumidores, no que se tornou uma verdadeira guerra dos 16-bits. Ainda que cada sistema tivesse suas vantagens e desvantagens e tal, a Big N acabou levando a melhor nas vendas. E o que isso significa? Nada, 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 nada. Os dois foram muito bem sucedidos e construíram uma história sólida por todo mundo. Mas o Mega Drive teve que pedalar mais até chegar no topo. Há um tempo atrás, produtos japoneses não podiam ser comercializados em território sul-coreano, por conta da rivalidade de séculos aí entre as duas nações. As companhias nipônicas acabaram criando formas de burlar esse bloqueio, fazendo parcerias com empresas locais e trocando o nome de seus produtos. Então, Master System, por exemplo, teve seu nome alterado para Game Boy. Não, não é o Game Boy que vocês pensaram, é Game Boy mesmo. E uma parceria entre a Sega e a Samsung. Aí, seguindo a lógica, né, qual seria o nome do nosso querido Mega Drive? Não sei. Isso aí, Super Game Boy, é claro. A criatividade da Sega foi um fator primordial para sua sobrevivência na guerra dos 16-bits. E o nosso querido Mega Drive se saiu muito bem. O Sonic foi o carro-chefe responsável pelo sucesso do console. É claro que existem muitos outros clássicos dignos de serem citados aqui, que fez muita gente comprar o Mega Drive só para jogar. Mas foi o Ouriço Azul que quebrou a banca quando o assunto foi vendas. Seus dois primeiros games somados ultrapassaram a marca de 10 milhões de unidades, liderando com folga aí a lista de maiores sucessos do console. Além disso, outros dois títulos da franquia marcaram presença no top 10 mais vendidos, que foram Sonic & Knuckles em sétimo lugar com 1,82 milhões de unidades vendidas e Sonic 3 em oitavo lugar com 1,76 milhões de unidades vendidas. Ah, o bigodudo que não ficou contente com esse estouro de venda de jogos do Sonic, não é mesmo? Este console é tão foda que mesmo após ser descontinuado pela Sega, o Mega Drive continuou recebendo novos títulos. É, fãs entusiasmados continuaram produzindo jogos para a alegria da galera seguista. Fixit Felix Jr. é um dos games lançados após o fim da produção do Mega Drive. É um jogo muito divertido, baseado no desenho Detona Ralph, da Disney. E outro que vale muito a pena dar uma conferida é Pyre Solar, um RPG extremamente trabalhado, disponível também para as plataformas atuais. Mesmo quando muitos dizem que o Mega Drive já está morto e esquecido, sempre aparece um game desse para lembrar que clássicos nunca morrem. Ah, tá aí uma abertura impossível de esquecer. Opa, opa, essa aí também é impossível de esquecer, mas eu me referi a essa aqui. Sega! Na minha opinião, uma das aberturas mais tops dos videogames, pois nesses poucos segundos você consegue trazer à tona aí centenas de lembranças boas da sua infância. Ainda que a tecnologia da época não permitisse ter vozes em alta qualidade nos games, que é um recurso que só veio a se popularizar com o surgimento dos CDs,
a SEGA ainda fazia questão de manter sua assinatura digital sempre que possível, para mostrar aí o poder do seu hardware. O problema é que essa brincadeira custava preciosos bytes do cartucho, que já possuíam pouco espaço. E só essa abertura chegava a ocupar até 1/8 da memória disponível, que é memória pra caramba quando falamos de cartuchos antigos. Mas sempre que podia, a SEGA dava um jeitinho aqui e ali para trazer esses 4 segundos épicos dos games do Mega Drive. Ao contrário do que muitos imaginam, o Mega Drive não é o segundo console lançado pela SEGA, e sim o terceiro. Antes mesmo do Master System, a empresa chegou a lançar um console de 8 bits conhecido como SG-1000, que não chegou nem a ser lançado no ocidente. Seu lançamento se deu em 1983, mas nem chegou a incomodar ali os concorrentes da época. O SG-1000 passou por 2 revisões até virar o Sega Mark III, que viria a ser relançado com o nome de Master System. Ah, esse sim, reconhecidamente o primeiro console de sucesso da SEGA. E é claro, depois viria o Mega Drive, com tudo aí para brigar de frente com a gigante Nintendo. Por aqui nós vimos passar 2 layouts distintos do Mega Drive. O primeiro, maior e mais conhecido, e o segundo, menor e mais compacto, aí explorado pela Tectoy. Se você acha que esses foram os únicos, melhor segurar o queixo aí. A brincadeira foi longe demais e deve ter por aí facilmente uma dúzia de variações do console, desde versões compactas e repaginações baratas até lançamento de empresas terceiras. Mas o prêmio de versão mais bizarra do Mega Drive vai, sem nenhuma sombra de dúvida, para o CSD-GM1, que fundiu o Mega Drive e o Sega CD na forma de um radinho de pilhas. É, meus queridos, uma versão bizarra do nosso querido console em formato de rádio. Essa versão passaria facinho como um mero AM/FM e um camelô por aí. Tanto o Sega CD quanto o Sega 32X receberam bons jogos, garantindo assim um espacinho na memória dos fãs mais apegados. O problema é que nenhum dos dois cumpriu a promessa de revolucionar o mercado dos games. Com a baixa adesão aos periféricos, poucos títulos foram lançados e ambos os projetos acabaram perdidos no tempo. Sonic CD foi o título de maior destaque dentre os lançados para o Sega CD. O 32X foi lançado apenas um ano antes do Sega Saturno, criando uma confusão sem precedentes na cabeça do consumidor. Ninguém pode negar que é uma bela visão e muito empolgante hoje ver um Mega Drive devidamente equipado, completinho, com todos os acessórios. Mas quem investiu pesado na década de 90 deve ter sido uma frustração sem tamanho ver seu dinheiro indo pelo ralo por conta de poucos jogos bons para essas versões. Mas se pararmos para pensar melhor, isso não é um fato isolado do Mega Drive lá nos anos 90. Os consoles atuais têm muito mais o que melhorar aí para conseguir trazer jogos bons pelo preço que estão sendo cobrados, né? Bom, mas o que importa mesmo é a diversão e não o console que você ou eu jogamos. Jogue mais, se divirta mais, não importando se você está jogando um console antigo ou um console novo ou PC. Apenas jogue e se divirta. E falando em diversão, se você se divertiu com esse vídeo, não se esqueça de deixar aquele like nostálgico para dar aquela ajuda aí para o canal, pois o like é muito importante e ajuda demais na divulgação. E se você gostou muito mesmo do vídeo, se inscreva clicando no botãozinho vermelho aí embaixo para receber vídeos novos cheios de curiosidade nostálgica e com muito carinho aí para vocês. Combinado? Então obrigado mesmo pela presença e até a próxima!